Desgaste tá tanto que Poliana já é menos vista do que a reprise de Cúmplices de um Resgate, para você ver como o público não aguenta mais a saga da menina Poliana. Realmente, todo mundo já tá de saco cheio, né, gente? Mas vamos lá. Ai, tô de respirar profundamente, senhor. Um, dois, três, respire e fala. Com quase 480 capítulos exibidos, Poliana, né, perde o fôlego. Já era de se esperar, né, gente? Porque pra você ter uma história, uma novela longa, você precisa ter uma história longa pra você contar. Mas infelizmente o SBT não está preocupado com a história de Poliana. E sim lucrar, né? Com CD, com álbum de figurinha, com shows, né? Que foram cancelados porque ninguém ia pro show da Poliana. Pois é, gente. A Poliana teve o show cancelado porque baixa as vendas de ingresso. Nem o público tá aguentando mais a Poliana. Coitadinha da Sofia Valverde. Vai voltar a morar no orfanato Raio de Luz daqui a pouco. Nessa quarta-feira, mesmo com o futebol sendo transmitida pela Globo, as tramas infantis do SBT estaram menos de dois dígitos, o que significa que marcaram menos de 10 pontos, acima de 10 pontos, alguma coisa assim, tá, gente? Poliana marcou 8,5 pontos e Cúmplices. Ó, Poliana é inédita. Cúmplices marcou 9,2, Poliana marcou 8,5. Cada ponto equivale a 75 mil domicílios na Grande São Paulo. É isso aí. O que você acha disso? Não, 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 não comente. Porque seus dedos devem estar cansados de você comentar nesse canal que você acha um absurdo o SBT esticar tanto a pobre menina Poliana que está aos prantos nessa imagem. Mas se você quiser meter o pau mesmo assim, meta o pau, gente, né? Meta o pau, né? Ai, ai. Nosso negócio de meter o pau fica meio estranho, hein?